Então, agora vamos colocar todos os ingredientes no liquidificador. Vamos nessa. Primeiro eu vou botar um ovo, mas se quiser vocês podem botar um ovo até três. O açúcar. Aí tem quantas colheres de açúcar? Três colheres de açúcar. Uma colher de chá. Uma colher de chá de sal. E aqui eu vou botar o fermento biológico. Um fermento biológico. E também depois a gente vai botar no pão o misto. Esse é o recheio, né? Recheio do pão. Fala E agora. agora eu vou botar todos os ingredientes. Já botei todos os ingredientes aqui no liquidificador. Agora eu vou bater. Vai. Então, gente, a massa já está pronta, como tá bonita. Então, vou deixar ela descansar por 1 hora. Então, quando tiver boa, eu mostro pra vocês. Tchau. Então, o pão já tá pronto. Agora eu vou botar no fogo.